was way past midnight, and she still couldn't fall asleep. This night the dream was leaving. She tried so hard to keep. Uma linda noite para festejar o ano 60 do jornal Progresso de Dourados. São muitos anos de uma rica história. Em 1922 começou em Ponta Porã e o Weimar não tinha nem nascido. Aí ele cresceu ouvindo o pai dele falar sobre o jornal. Ele falou, quando eu me formar, eu vou reviver o Progresso aqui em Ponta Porã outra vez. Mas aí ele veio para Dourados, gostou da cidade e resolveu, e aí me conheceu e a gente acabou no final casando. Mas ele reviveu o jornal Progresso em Dourados 8 meses antes da gente casar. As the day came up, she made a stop. She stopped waiting another day for the captain of her heart. Qual será o segredo de manter esse sucesso há tanto tempo? Amor e dedicação. Diz que você tem que fazer do seu dever o seu prazer. E é isso que eu faço. Eu tenho o maior prazer em trabalhar no jornal. O dia que eu não vou no jornal, porque eu não estou muito bem, de saúde, alguma coisa, eu me sinto mal. Então eu tenho que ir lá todo dia. O veículo é muito bem aceito e tem muito prestígio de seus leitores. Quais são os jornais no nosso país que têm esse tempo todo de pontificação com independência no noticiar bem ao brasileiro? O Progresso é um deles. E para nosso orgulho é de Dourados e para nosso orgulho é de Mato Grosso do Sul. Nós parabenizamos ao Grupo Progresso, ao iniciante Weimar Torres, a dona Diles, que continua firme na manutenção desse belíssimo nome criado ao longo do tempo. The captain of the heart. Como o próprio nome já diz, o jornal sempre busca avanços para um bom desenvolvimento. Cada ano a gente procura melhorar mais, tanto a nível tecnológico como a nível de profissionais, de assuntos, de colunas, né? A gente está sempre procurando agradar o leitor. When you're miles away, that's okay. I don't need you closer to say I want you. It's never safe to say it's over day after day. O Progresso tem uma característica peculiar. Não é apenas um trabalho em equipe, mas sim entre família. Com 9 anos de idade, eu já trabalhava no jornal. Eu tinha uma coluna chamada Mundo Artístico, onde eu contava as fofocas dos bastidores, das novelas, não sei o que lá. Copiava, né, das revistas de fofoca da Contigo, na época, nem lembro que Amiga, eu acho. E aí, na época, era clichê as fotos, tinha que fazer clichê. Então, era uma chapa em cima de uma madeira, era caríssimo, amarrado. E eu queria, porque queria que toda a minha coluna tivesse pelo menos uma foto. E eu vou fazer meus gostos, fazer clichê. A relação do jornal com o público é aberta, inclusive entre os meios de comunicação de Dourados. A convivência que o diário tem com o Progresso aqui em Dourados é muito harmônica. O relacionamento que as diretorias dos dois jornais têm, a gente se conversa, a gente se convive, troca informações. Então, acho que isso contribui para o engrandecimento dos dois veículos e também porque a gente percebe que há mercado editorial para os dois aqui e no interior do estado. Quem esteve presente pôde reviver o longo trajeto do Progresso. A festa estava muito bem organizada. Esse evento nós fizemos junto com mais duas parceiras, a Elizabeth Salomão e a Irma Lupinetti. E nós organizamos essa festa de hoje para a dona Diles pela afinidade que nós temos com ela
de longa data. Foi uma requintada comemoração que teve a participação de Vanderléia, uma mulher de destaque na Jovem Guarda, e até hoje encanta com suas melodias.